dia. Você está no canal de Wolfsmo. Seja bem-vindo. Aproveite. E hoje tem aventura no Classic. A de hoje será o retorno dos fantasmas. Vamos pegá-los e libertar nossos amigos coelhos. Vem comigo. Se você ainda não é inscrito aqui no canal e pensa em se inscrever, porque a gente está sempre trazendo esse tipo de vídeo. E ia ser um grande prazer em ter você como parte da família de agora em diante. É só clicar aqui embaixo no botãozinho de se inscrever. Tá simples. Lembra também de deixar aquele like para encher nossos corações de alegria. Eu vejo você muito em breve. Até lá, fica com Deus e se cuida.